Bem-vindo para mais um tutorial. Continuando a sequência de aulas sobre Node, agora será apresentado como instalar o MySQL no sistema operacional Windows. Você que está seguindo a sequência de aulas sobre Node, eu não recomendo que você instale o MySQL conforme será apresentado nesta aula. Porque nas próximas aulas será apresentado como instalar o MySQL utilizando uniforme server zero, que é muito mais prático do que instalar o mais diretamente na sua máquina. Se você veio nesse tutorial para instalar o MySQL, siga o tutorial. Agora, você que está seguindo a sequência de aulas sobre Node, eu recomendo que você somente assista a esta aula e instale o MySQL utilizando o Uniform Service Zero, que será apresentado na próxima aula. E para instalar, eu pesquiso pelo MySQL com Minori, indicando que é o gratuito que eu quero utilizar abro o site, eu tenho mais que ele com minor download já identificou que eu estou utilizando o sistema operacional Windows você pode selecionar conforme seu sistema operacional também identificou que eu estou utilizando 64 bits então eu simplesmente posso realizar o download posso ir aqui na parte do Go posso baixar somente o instalador mas quando eu realizo o download do instalador eu preciso estar conectado na internet quando eu estiver instalando porque eu só realizo o download do instalador. Quando começar a instalar, realiza o download do banco de dados, por isso que é um arquivo menor. Já nesse aqui ele realiza o download do banco de dados completo. Então eu realizo o download do completo. Será solicitado para fazer um cadastro ou login. Você pode optar em fazer o login mas tem a opção de não, pelo menos no momento eu tenho esta opção que não há necessidade de realizar um cadastro. Começou o download, download realizado com sucesso. Mas antes de eu instalar o MySQL você precisa verificar se você não está rodando algum MySQL na sua máquina. Para isso você clica em Ctrl Alt Del, em seguida acessa Gerenciador de Tarefas, com Gerenciador de Tarefa aberto. Venho na parte de processos e verifico se eu não tenho nenhum MySQL rodando. Eu não tenho nenhum MySQL. Caso tivesse, você simplesmente clica sobre o processo, em seguida, botão direito finalizar tarefa. Desde que você tenha algum MySQL rodando. Eu não tenho nenhum MySQL, posso minimizar e ir na parte para instalar. Simplesmente clico em cima do download que eu realizei em função de estar utilizando o Windows, será apresentado um alerta se realmente eu permito que o programa faça alteração no meu dispositivo? Sim, OK. Começa a preparação do ambiente para instalar. Em seguida apresenta o que será instalado. Você pode deixar o default, caso você deixe default, ele vai instalar o MySQL Server, é isso que nos interessa mas ele também vai instalar o WorkBench que vamos instalar nas próximas aulas. Eu não quero o completo. Tenho somente o servidor, é isso que eu quero. Ou quando eu não quero que instale o servidor, instale todas as outras ferramentas, exceto o servidor, instala, por exemplo, o WorkBench, tenho o full e tenho customizado. Eu posso personalizar, mas eu prefiro indicar que eu só quero que instale o mais que ele, somente o banco de dados. O restante as outras ferramentas eu não preciso e quais ferramentas forem necessárias no decorrer das aulas serão instaladas. Next para continuar. Em seguida apresenta em qual diretório será instalado. No meu caso ele está indicando que eu já tenho esse diretório, isso porque eu desinstalei para poder apresentar para vocês. Eu deixo para que ele sobrescreva. Vamos ver. É exato, ele vai sobrescrever. Next para continuar. O que será instalado sendo mais MySQL Server? Sim, é isso que eu quero. Continuar completo. Next. Configuração. Next. Deixo como padrão, não altero nada. Qual porta será utilizado? 3306. Então na conexão quando exigir a porta, utiliza a porta 3306. Caso você esteja utilizando essa porta com algum mais MySQL, você não vai conseguir utilizar ao mesmo tempo. Inclusive, conforme eu citei, caso tivesse algum mais MySQL, você teria necessidade de finalizar o processamento. Como não tem nenhum MySQL rodando, provavelmente esta porta não está sendo utilizada. Eu deixo como padrão esta porta. Next, não altero nada. Next preciso colocar uma senha para poder acessar como root, eu coloco a senha de 1 até 6, para ser fácil de lembrar, só conferir se eu coloquei a senha correta, de 1 até 6, checar, clico em next para continuar, deixo como padrão, quando iniciar o sistema operacional Windows, start ou mais que ele deixo como padrão, next para continuar, executar as alterações, Finish para finalizar. Em seguida, configurações, next, continuar e finish. Ok, finalizou a instalação. Abro o prompt de comando e no prompt de comando eu coloco mais que l, em seguida, host, h, porque eu quero indicar o host. Coloco localhost, em seguida, o usuário, o usuário padrão é root e também Quero atribuir a senha. Preciso colocar. Dou um enter. A senha eu havia colocado um, dois, três, quatro, cinco, seis durante a instalação. Por isso, anote a senha que você colocou. Enter para acessar. Acessei o MySQL. Então, o MySQL está instalado corretamente. E caso ele apresente um erro, você precisa adicionar o MySQL no ambiente. Para isso, vem no seu computador, em seguida botão direito, propriedades, em seguida venho em configurações avançadas, depois em variáveis de ambiente, em variáveis de ambiente venho no PATH, em seguida editar. Você precisa acrescentar o mais que ele nas variáveis de ambiente. Você precisa conferir aonde que foi instalado, então eu abro o gerenciador de arquivos no gerenciador de arquivos acesso disco C venho em arquivos e programas em seguida mais que L mais que L server 8.0 bin é binário só confiro se realmente é esse endereço exato no meu caso é esse endereço simplesmente eu copio e retorno nas variáveis de ambiente e acrescento aqui posso acrescentar abaixo por exemplo Novo e acrescentar o um novo endereço. No meu caso, eu não preciso, porque eu já tenho na parte superior, então esse aqui eu posso excluir. Mas você precisa incluir nas variáveis de ambiente, desde que ele não esteja aqui nas variáveis de ambiente. OK, em seguida OK. OK. No seu caso vai ser aplicar. No meu apresentou é somente ok, porque eu não fiz nenhuma alteração. Posso verificar quais são as bases de dados que eu tenho, então, show databases para verificar quais são as bases de dados. Eu tenho a base de dados Celc, em seguida, essas outras bases de dados são as bases de dados padrões e essa é a minha base de dados. Portanto, nesta aula eu apresentei como instalar o banco de dados MySQL diretamente no sistema operacional Windows. Na próxima aula será apresentado como instalar o MySQL utilizando o Uniform Server Zero. Mas antes de ir para a próxima aula, deixe seu like e inscreva-se no canal para receber as notificações das próximas aulas.